eu escolhi um chá que tava muito bonito ali na prateleira e me chamou a atenção. Aproveitei e já comprei uma pipoca, que eu sou viciada nessas pipocas doces. E se você gostasse de sair pintado de azul? Eu ia reclamar? Não ia! Se você gosta de sair de um jeito da sua casa, saia! Uma garota apareceu, revoltada falando, que da roupa dela o povo tava reclamando, porque ela vai de mini short no supermercado. Mas isso é shortinho ou calcinha box? Deixa aí nos comentários. Falou que o mundo tá chato numa plena tranquilidade, que cada um tem que andar do jeito que tiver vontade. Não tanto faz se tem casais, crianças, senhor e senhora. Deve pensar que o mundo todo gira só a sua volta. Tudo é questão de bom senso, comenta aí pra eu saber. Você se sentiria confortável, marido do lado e essa cena ver, fazendo comprar com seus filhos e essa moça aparecendo? Duvido que uma cena dessa não lhe causaria constrangimento. O local é público, será que é difícil entender? Se todos ali cumprem regras, isso também cabe a você. Tem lugares apropriados pra você andar desse jeito, mas hoje em troca de likes, mostram a puta, mostram os... Quem dera fosse roupa curta, eu nem tava aqui mandando minha rima. Me corrija aí se eu tô errado, mas isso daí não é uma roupa íntima. Esse vídeo se explicando, nem precisava a moça fazer, pois todo mundo percebeu que faz isso pra se aparecer.